Palavra de vida eterna. Do Evangelho de São Lucas, capítulo 4, versículos 1 a 13. Naquele tempo, Jesus, cheio do Espírito Santo, voltou do Jordão e no deserto ele era guiado pelo Espírito. Ali foi tentado pelo diabo durante 40 dias. Não comeu nada naqueles dias e depois disso sentiu fome. O diabo disse então a Jesus: se és o Filho de Deus, manda que essa pedra se mude em pão. Jesus respondeu: a Escritura diz, não só de pão vive o homem. O diabo levou Jesus para o alto, mostrou-lhe por um instante todos os reinos do mundo. Ele disse: eu te darei todo esse poder e toda a sua glória, porque tudo isso me foi entregue e posso dá-lo a quem eu quiser. Portanto, se te prostrares diante de mim em adoração, tudo isso será teu. Jesus respondeu: a Escritura diz, adorarás o Senhor teu Deus e só a Ele servirás. Depois o diabo levou Jesus a Jerusalém, colocou-o sobre a parte mais alta do templo e lhe disse: se és filho de Deus, atira-te daqui abaixo. Porque a Escritura diz, Deus ordenará aos seus anjos a teu respeito, que te guardem com cuidado. E mais ainda, eles te levarão nas mãos para que não tropeces em alguma pedra. Jesus, porém, respondeu: a Escritura diz, não tentarás o Senhor teu Deus. Terminada toda a tentação, o diabo afastou-se de Jesus para retornar no tempo oportuno. Querido irmão, querida irmã, Nosso Senhor é verdadeiro Deus e é verdadeiro homem. Por amor a nós, Ele se sujeitou também a ser tentado. Experimentou a tentação para ensinar-nos a vencê-la. Nosso Senhor não quer fazer coisas extraordinárias em próprio proveito. E o demônio tenta nesse sentido. O demônio diz que é proprietário de tudo que existe no mundo. Mentira pura. Ele não é dono do que existe no mundo. Quer tentar Jesus pelo poder? Mas ele quer que Jesus adore a ele o demônio. E só a Deus se deve adorar. Depois, o diabo quer que Jesus apareça, que ele seja aquele que é forte, que pula e algum anjo vai segurá-lo. E Nosso Senhor insiste que não se pode tentar a Deus, não se pode fazer as coisas para aparecer. Ele venceu toda a tentação com o uso correto da palavra de Deus. Eu quero lhe propor apenas isso. Viva com clareza a palavra de Deus e a tentação será vencida. É o remédio contra a tentação. Palavra de Deus vivida com autenticidade, com verdade, com clareza, nós venceremos a tentação. Porque a graça de Deus vem em nosso auxílio. É palavra de vida eterna.